Viu, gente? A todos os meus amigos que mandaram correntes, que prometiam fortuna e dinheiro em 2016, eu aviso todo mundo que não funcionou, tá bom, gente? Por isso, para 2017, por favor, me mande diretamente o dinheiro, tá bom? Eu desde já o agradeço. Para doar aí, ó, 15 real, ligue no meu celular. Para doar 40, ligue no meu fixo. Para doar 150, não precisa nem ligar, é só me avisar que eu mesmo vou buscar, tá bom, gente? E para doar valores maiores, eu busco a qualquer hora, na noite, na madrugada mesmo, tá bom? Não precisa nem ligar, é só me chamar. Doações no exterior? Não se acanhe. Hablo espanhol, explico inglês, je parle français, parlo italiano, alemão, expresso deste. E também eu arranho no árabe, se for preciso, tá bom, gente? Ah, sim, eu aceito euro, libra, esterlina e dólar. Peso? Não, muito obrigado, eu já tenho os meus, viu, gente? Tô dispensando os pesos. Exerça sua cidadania, participe desta campanha. Agradeço a todos de coração. Ah, não esquecendo, eu não aceito cheque. Tá bom, gente? Die Pferdchen ziehen uns nach Haus zum Weihnachtsglockenspiel.